Olha que legal aqui fazer um churrasquinho. Janeiro. Esse baluro aí é uma ave, uma ave. Janeiro. Com esse batido aí. É uma ave. Sabia? Ave ginecológica. Esse Batistaca aí tava cantando à noite. Depois da última noite de chuva, chorando e esperando. Quer ligar banheiro? É quente a água, sabe? Amanhecer. Amanhecer. Vou deixar na toalha aqui. Olha os botões ali. Vamos tomar banho de banheira. Tem outro ali. Ui, dá pra tomar mesmo. Tem que buscar, né? Põe lá. Isso tá quente. Ah, não. Eu entro aí com essa roupa aqui. É, mas tem que limpar, como é mesmo? É assim mesmo, não? Não é? É assim mesmo, é. Dá uma lavada aí. A menina tá tomando banho. Mais cedo. Quer tomar agora? Oh. Eu topo. Também, mas aí agora tem que fazer aqui. Vou ligar. Vou botar, jogar. É, joga pra ali. Pega isso aqui que tampa. Ó. Tá girando aqui, ó. Não. Faz um negócio que tampa. Qual é o negócio que tampa? Tá aí. Isso aqui. É. Olha esse dinheiro pra dentro no ralo. Foi mesmo? Vou pegar essa área então. Vou pegar essa. Mas aí, tá quente, né? Tem água quente. É, saiu quente também. Antes que escureça.